E moço, e se nada der certo, nós vira artista. E você já é músico, nós faz uma boy band. Anápolis é uma cidade grande. Você tá achando que aqui é igual rabia bode? Topa com os conhecidos toda hora que sai de casa? Conhece até os cachorros? A gente ia pedir esmola no show do Gustavo Lima e do Leonardo. Ah, meu filho, complicado, viu? Agora eu sei que se alguém morrer na família, eu vou ter que te ligar. Relaxa, a idade. Vim aqui pegar um pré-treino, um pouco de whey. A tua casa não tem, não? Ah, aqui é mais gostoso, o seu. Homem inteligente. Inteligente não, né? Se fosse, tava lá na fazenda do pai, dando de agroboy, rebolando TikTok, bermudinha, aquela fivela do tamanho do mês. Pô, aqui é bom. Ai, muito bonito, né? Eu aqui passando o horário do meu almoço e os marmanjos fazendo dancinha pra internet e nem me chama, né? Não é nada. A minha família assim, ó, ontem um comum com 10. Ai, tia, mas assim, a senhora vem lá da Jaiara aqui no Jundiaí só pra caminhar? Ah, mas tem regra agora, eu não posso mais sair da minha casa pra fazer caminhada em outro bairro, não? E quem bom é ser goiano.